Fala galerinha do meu Brasil, estamos de volta, né, com mais um vídeo aí pra vocês. E antes de começar, gostaria de pedir que você se inscreva no canal, deixe seu comentário, curta e compartilhe o nosso vídeo. Hoje falaremos sobre o erro 403, tá? Quando você vai utilizar o seu certificado digital, e vou fazer para você aí um comentário bem resumido de como resolver esse problema. Então, galera, bora lá para essa videoaula. Então, a primeira coisa que você vai fazer, gente, para a gente não perder tempo, você vai vir aqui, vai clicar no seu Internet Explorer. Após isso, você vai clicar em Configurações, vai vir em Sobre o Internet Explorer e vai ver se você está usando a versão do Internet Explorer. Se estiver no Windows 7, você vai ter que usar a versão 11, certo? Então, você está na versão 11 do Internet Explorer. Vamos passar para o próximo passo. Agora você vai vir aqui de novo em Configurações. Você vai clicar nessa engrenagem, vai vir sobre Opções da Internet. Vamos puxar o quadrinho aqui para o meio, ó, clica com o botão esquerdo, sobre a barrinha azul, traz aqui para o meio. Você vai vir aqui em Avançadas. E quando você chegar aqui em Avançadas, você vai descer a barrinha e vai procurar aqui, ó, ó, essa seção. Quando você chegar nessa seção, você vai vir aqui em SSL 2.0, SSL 3.0, certo? E vai desmarcar esse 1.1, vai deixar só o SSL 2.0, SSL 3.0 e o TLS 1.0. Feito isso, você vai clicar em aplicar, certo? E quando você clicou aí em aplicar, gente, certo? O que que você vai fazer? Você vai vir aqui, vai clicar em segurança. Vai dar um clique em sites confiáveis. Após isso, você vai clicar em sites. Clicando em sites, você vai incluir esses dois sites aí, né? Se já não estiver, que é o http dois pontos barra barra conectividade.caixa.gov.br e o https dois pontos barra barra conectividade.caixa.gov.br. Você percebeu que você está adicionando o http e o https, certo? Se você não tiver conseguindo adicionar aqui o http, é porque essa opção que vai estar marcada, você desmarca ela, certo? Depois de você adicionar ela, né, que é o conectividade.caixa.gov.br, você vai fechar. Lembrando que para adicionar é só você clicar em adicionar e vim aqui e digitar, ó, http dois pontos barra barra. Aí você vai digitar conectividade ponto caixa ponto gov ponto br e o outro é o https. Depois você clicou em adicionar, aí esse site aqui já vai entrar aqui. Você vai dar um enter e ele entrou, certo? Então você vai adicionar o conectividade.caixa.gov.br, HTTP e HTTPS, certo? Feito isso, gente, se você quiser também, eu vou falar uma coisa, você pode deixar aqui, ó, o nível de segurança, você pode deixar abaixo, tá? Eu sempre deixo o médio, mas se você tiver enfrentando muitos problemas para acessar esses sites após fazer essa configuração aí que eu falei para vocês, vocês deixam ali embaixo, certo? Eu deixo no médio porque para mim assim tá resolvendo. Feito isso, eu vou clicar em aplicar. Vou clicar em OK. Vamos fechar a Internet Explorer. E a próxima vez que a gente entrar, ele já vai ter estabelecido as novas configurações. O que que a gente vai fazer agora? A gente vai vir aqui, vai digitar Java e vai aparecer aqui configurar Java. Mas se não aparecer configurar Java, você vai clicar aqui no Windows, símbolo do Windows, vai clicar sobre painel de controle e ele vai abrir essa tela aqui. Se não tiver nessa tela, você vem aqui, ó, exibir e coloca por ícones grandes. Você vai descer e vai encontrar aqui o módulo Java. Vai clicar, certo? Você vai vir agora aqui em segurança, certo? E vai ver se os sites estão aqui. Você pode ver que todos os sites da conectividade, ó, que é esse HTTP aqui, dois pontos conectividade.caixa.gov.br, também está incluído.
E os HTTPS também, a mesma coisa. Eu vou deixar a lista de todos esses sites para vocês incluírem no, na descrição do vídeo. Lembrando que para você incluir site aqui, basta você clicar em editar lista e vir aqui, clicar em adicionar, digitar o site que vocês querem incluir, que vão ser esses dois, caso não esteja. E após digitar o site, vocês teclam Enter e depois OK. E lembrando, gente, uma coisa muito importante para vocês, tá? Que a versão que vai estar funcionando aí do Java para vocês, certo? É a versão 250. Oh, desculpa, 251, certo? Vocês vão utilizar a versão 251, tá? Para você ver a versão que você está utilizando, você vai vir aqui, você vai clicar aqui em Java, certo? Ele vai abrir o Java, você vai clicar aqui em Java, aí ele vai vir aqui, você vai clicar em Exibir, ó, e você vai ter aqui a 251. Não tem nenhum problema você utilizar as duas versões, 86 e 64, no seu computador. Isso não vai influenciar em exatamente nada. Você pode utilizar as duas versões, tanto 86.64, porque na hora da execução do Java ele vai estar puxando a versão que é necessária, certo? Então, lembrando que esse erro está ocorrendo muito aí no Windows 7. Feito isso, você vai clicar aqui em OK. Depois você vai clicar em Aplicar e OK novamente. Então, gente, eu vou só para lembrar para vocês. Vocês abram o Internet Explorer de vocês, cliquem em Configurações, venham sobre o Internet Explorer, vejam se é o Internet Explorer 11. Se não for, faça a instalação do Internet Explorer 11. Aí depois você vem aqui em Opções da Internet. Puxa aqui para o meio, venho aqui em Avançadas, deixem marcadas as opções 2.0, 3.0 e 1.0. Para marcar é só clicar aqui com o botão esquerdo. E se essas outras estiverem marcadas, vocês venham e desmarquem. Feito isso, vocês vão vir aqui em Segurança, na aba Segurança, Sites Confiáveis, cliquem em Sites e adicionem o endereço conectividade.caixa.gov.br sendo HTTP e o conectividade.caixa.gov.br HTTPS. Mas eu vou deixar uma lista completa de sites aqui para vocês na descrição do vídeo, que vocês vão adicionar todos esses sites que eu vou deixar. E lembrando que para vocês adicionarem aí, vocês vão clicar no site, vão vir aqui, vão digitar o site que vocês querem digitar. Vocês vão digitar aí http dois pontos barra barra, aí vocês vão digitar aí conectividade.caixa.gov.br e vão clicar em adicionar, certo? Aí vocês vão, vai clicar, vai selecionar o site que você quer adicionar, né? http dois pontos barra barra conectividade.caixa.gov.br e clique em adicionar. Como eu já adicionei esse site, ele não vai adicionar de novo. E o outro, a única diferença é que vai ser HTTPS, e clique em adicionar. Mas eu vou deixar uma lista completa de sites para vocês aí na descrição e também aí no primeiro comentário fixado. Mas eu vou deixar um link que vai estar escrito no link, gente: sites atualizados. Vocês vão clicar, vão fazer o download desses sites e vão adicionar ele aqui no Internet Explorer, tá? E adicionar ele lá no Java, certo? Vocês vão adicionar lá. E vou deixar também aí para vocês na descrição o link para vocês baixarem essa versão do Java, você utilizar aqui no Windows 7 versão 251. Vou deixar ela 32 e 64 bits. Não tem nenhum problema você utilizar as duas versões. Podem instalar as duas versões, mas, gente, vamos começar a usar a cabeça para não gastar dinheiro à toa, às vezes chamando técnico para resolver uma coisa que é simples. Às vezes você paga R$ 100 aí para resolver um problema simples. Se não der certo com as duas versões, o que que vocês fazem? Vocês vão lá, desinstala, deixa só 32, desinstala a 64,
Aí beleza, não deu 32, tenta com 64, entendeu? Mas na maioria das vezes os casos que eu peguei funcionou com 32 e 64 bits. Então, galera, pedindo para vocês aí mais uma vez, se ajudou, deixa aí seu comentário, curta o vídeo, beleza? Compartilhe e se inscreva no canal. E lembrando, gente, que se continuar algum tipo de problema, tem outros vídeos aí que é só vocês darem uma olhada que pode resolver, porque isso aí vai depender muito, gente. Tipo assim, o que eu pego às vezes é dois computadores com sistemas iguais, que a solução não está resolvendo, resolve em um e não resolve no outro. Então, tentem uma das soluções que eu tenho nos outros vídeos, beleza, galera? Então, não se esqueça, galera, se inscreva no canal, vou deixar aí para dar uma força, deixa o seu like e deixa um comentário, beleza? Eu deixo aí um abração para todos vocês e até o próximo vídeo.